Olá, estou de volta com o Arena ao Presente, um espaço onde o esporte tem voz e vez. E comigo aqui no estúdio, meu amigo jornalista Gustavo da Cunha, e hoje estamos recebendo no programa o técnico de basquete Marcelo Góes. Marcelo, satisfação tê-lo aqui mais uma vez, seja muito bem-vindo. Eu que agradeço o convite, muito feliz por estar participando do programa e poder falar um pouquinho do que vem acontecendo com o basquete Marechal Cândido Rondon, dos feitos, das proezas, posso dizer assim, que o basquetebol vem oferecendo para a nossa comunidade. Gustavo, mais uma vez o basquete na pauta, essa modalidade tão importante, tão marcante aqui no nosso município. Satisfação, Ana, isso mesmo, né? O basquete, além de envolver centenas, né, de crianças de Marechal Rondon, é uma das modalidades que mais tem conquistado grandes resultados para o nosso município, né? E essa semana tivemos uma conquista mais uma vez histórica também, né? Com certeza o Marcelo está muito feliz, muito orgulhoso desse título, que foi o Paranaense Sub-14 feminino, mostrando que Marechal Rondon está muito consolidado nessa geração aí que vem vindo, e no futuro certamente nossa cidade vai colher muitos frutos com essas meninas que estão cada vez despontando mais no cenário paranaense. Lembrando que este programa tem o oferecimento da ABB, Associação Atlética Banco do Brasil, de Marechal Cândido Rondon. Marcelo, vamos começar falando dessa conquista histórica recente. Foi agora, no começo da semana. Realmente é motivo de muito orgulho ter conquistado esse título, e eu tenho que dizer que foi de uma forma assim convincente, porque nós fizemos 6 partidas na primeira fase de classificação, vencemos as 6 partidas na semifinal frente a Batol de Toledo. Foi uma semifinal assim que não deixou dúvidas do trabalho que a gente vem realizando. Então, a gente venceu a partida, mas convenceu. Isso é o importante. E nós repetimos a final de 2023, frente à Sociedade Thalia de Curitiba, que até então era a referência dentro da base no basquetebol feminino do Paraná, quando se falava em categoria até sub-14, até 14 anos feminino. Sempre o nome que vinha era a Sociedade Thalia de Curitiba e a BASF Foz do Iguaçu, que realmente eram as referências dentro do basquete paranaense. E o ano passado a gente foi meio intrometido. A gente iniciou um trabalho em 2022, e essa é a prova, Ana, Gustavo, de que planejar e você preparar algo a médio e longo prazo dentro do esporte é totalmente saudável. Nós pegamos um grupo, a partir de 2022, um grupo de meninas de 12 anos. Eu posso dizer assim para vocês, meninas e meninos, por quê? Porque daqui a 2 semanas nós temos a final do Campeonato Paranaense Sub-14 masculino. É a mesma geração. É a geração de meninos e meninas nascidos em 2010, 2011. E eu conversava com um grupo de treinadores das seleções paranaenses de basquete, a qual eu faço parte, e eu dizia para eles que essa geração é privilegiada. Privilegiada tecnicamente, fisicamente, mas eles são assim aquele exemplo de paixão pelo basquete. E quando nós percebemos este grupo em 2012, em 2022, que iniciou o trabalho com a professora Cauane Gabriele Schmidt, que hoje ela é meu braço direito dentro do projeto Crescendo com Basquete, ela dizia assim para mim: nós vamos trabalhar porque essas meninas, elas vão dar fruto. E assim foi. 2022 a gente deu a oportunidade para elas de, além de treinar, jogar bastante, que é a essência do basquete. E quando veio 2023, nós falamos: nós vamos brigar no bom sentido para estar entre as 4 forças do estado no feminino. E foi aonde então eu entrei com a parte de voltar
a atender o feminino e dar um suporte de treinamento. Então eu estava junto com a Profical, mudamos um pouco o foco técnico das meninas. Confesso que elas sofreram um pouco, porque sempre tem aquela lenda do Góis, e isso é meio marcante, mas eu tenho certeza que elas entenderam o porquê. E aí, quando teve a final do estadual em 2023, eu falei para elas que para tudo na vida tem um preço. E a dedicação, ela não deixa passar em branco. E aí a gente foi campeão sub-13 frente à equipe da Sociedade Thalia. E em 2024 a gente planejou o ano inteiro para chegar nesse momento. E quis o destino que novamente a gente tivesse frente à Sociedade Thalia em uma final. Mas que ficou claro em todos os jogos que a equipe mais bem estruturada a nível de pensamento do jogo era realmente a equipe da Prefeitura de Marechal Cândido Rondon, através da ACC, que é o nosso mantenedor, e a ACB, que é o projeto Associação Crescendo com Basquete. E foi indiscutível. Eu me sinto orgulhoso, porque foi uma trajetória assim, foi pensado. Tudo que foi feito foi pensado, até chegar na final. É um título que não deixou dúvidas, né? Agora, como você destacou, foram 8 vitórias, né, em 8 partidas, contra equipes de Curitiba, Ponta Grossa, Foz do Iguaçu, Toledo. Ubiratã, que talvez seja uma cidade assim, que a gente coloca no porte de tamanho, né, de Marechal Rondon, mas mesmo assim contra grandes equipes de cidades muito maiores que Marechal Rondon, e a gente sempre destaca isso, né? Como conseguir fazer uma geração, um elenco aparecer, e de Marechal Rondon com um número limitado de crianças, de meninas, de atletas que estão lá na escolinha, e algumas já, claro, no alto rendimento, que é o caso dessas meninas, mas para enfrentar, por exemplo, uma cidade como Curitiba, que a seleção de Curitiba com milhões de habitantes para fazer um time, né? Isso, de que maneira consegue explicar isso? Você que já está há muito tempo ali de encontro com os treinadores, os melhores treinadores do Paraná, fazendo parte das seleções de base, como conversar e colocar na cabeça deles que Marechal Rondon, uma cidade desse tamanho, consegue não apenas enfrentar, mas vencer mais uma vez. E convencer, né? E convencer uma cidade do tamanho de Curitiba, já que a Sociedade Thalia é a seleção de Curitiba, digamos assim, né? Eu entendo assim, Guto. O esporte, ele faz aflorar nas crianças e adolescentes, jovens, alguns pontos que podem ser levados para a vida. E um deles é você acreditar. Não que eu contei mentiras para as meninas, sim, mas elas acreditaram que era possível. E tem uma passagem que eu preciso contar para vocês, que isso foi o determinante. 15 dias antes da competição, a Profical chegou para mim no treino e falou assim: Góes, as meninas querem fazer um treino extra, mas elas querem a sua aprovação. Tá, qual que é a ideia? Elas querem treinar das 5h30 às 6h30 da manhã. A princípio você assusta, são meninas de 13, 14 anos. Elas iam ter que levantar às 5 da manhã. Elas iam ter que ir depois do treino para aula, porque é uma das exigências do nosso projeto. Falei, vamos tentar, vamos ver o que acontece. E elas fizeram. Elas levantavam às 5h30 da manhã. A minha filha, que não faz parte dessa categoria, ela encarou o desafio e foi junto treinar. E 5 horas da manhã elas levantavam, treino das 5h30 às 6h30, elas tomavam banho no ginásio e todas iam para a escola. E chegavam na escola, eu estava aguardando para fazer a contagem, tudo certo. Eu falei, não, vai ser só 3, 4 dias. Pois elas cumpriram
o objetivo. E isso fez a diferença. Quando foi jogar, isso fez a diferença. Elas treinavam de manhã, treinavam de tarde, faziam treino extra. Não tem receita. Tem dedicação. E eu entendo que ficou claro, e eu conversei isso com alguns treinadores durante a competição, e eles falavam, dá para ver no olho das meninas que elas não vieram aqui para brincar. Quem entrava para jogar contra a nossa equipe já sabia que alguma coisa ia vir, e algo que chamou a atenção em 2023 e agora ficou nítido. A estrutura defensiva de treinamento que nós, eu e a Prof. Cal, colocamos para as meninas, hoje é o diferencial do basquete feminino de base de Marechal Cândido Rondon, e é um exemplo que tem chamado a atenção até mesmo fora do Paraná, em algumas competições e intercâmbios que a gente faz, e o pessoal realmente relata que as meninas defendem de uma forma diferente. Elas são extremamente... elas se entregam para aquilo. E a rotação, colocando todas as meninas, confiando nas meninas, é outro diferencial. Então, como o Guto frisou antes, nós temos uma geração que pode trazer resultados expressivos para Marechal Cândido Rondon ainda durante bastante tempo. E isto é fruto da dedicação e do foco que elas estão tendo para com o basquete. E você falou muito sobre essa questão defensiva aí. Quem, no mínimo, brincou de basquete sabe como é um esporte que desgasta, né? Fisicamente, assim, acaba com quem está praticando. Então, para ter esse preparo todo, são 8 jogos em 5 dias, então é uma média bem alta. Para você ter essa condição física, né, Góis? Para meninas de 13, 14 anos, tem que ter um cuidado, né? Tem que ter um trabalho até para não desgastar de uma maneira que ela vai acabar se machucando e chegar no jogo mais importante e não ter essa condição. Então você, durante o campeonato ali, teve esse cuidado também, saber que talvez já estava classificado ali no quinto ou sexto jogo da primeira fase, deixou algumas principais atletas descansando um pouco mais, porque tem que ter esse cuidado. Não adianta só cobrar dentro de quadra, é preciso saber que o desgaste físico de uma menina dessa, que ainda está num processo de formação, né? É uma idade muito... tem que ter muito cuidado, né, para não acabar machucando, como eu destaquei. Então você pensa nisso também, claro, e como foi trabalhar isso para chegar no último jogo 100% e conquistar esse título aí? Guto, para vocês entenderem melhor, dentro de uma estrutura, podemos falar de esporte de contato, futsal, futebol, handebol, o que é a nossa defesa? Nós defendemos quadra inteira, pressão, o jogo todo. Isso significa desgaste absurdo. Tremendo. Tá. Mas e como que elas aguentaram? Elas aguentaram pela condição de treinamento que elas vinham trazendo. Elas treinavam bem e dentro desta proposta. Número 2, rotação de jogadores. Nós fomos com 14 meninas e todas jogaram. Não teve aquela amiguinha que foi para carregar não água? Não foi, não. Foi para realmente entrar em quadra. O regulamento da competição, ele também preza que haja, no primeiro quarto, né, jogam 5 meninas, no segundo quarto tem que trocar 5 e colocar 5. Então, no mínimo 10. Você tem que ter uma equipe coesa. Sim. Porém, é a proposta, e as meninas entenderam a proposta. E cada vez que a gente pedia um tempo para conversar, para descansar, para explicar, a gente falava para elas, não economizem, deixem o melhor que vocês tiverem em quadra, porque isso significa respeito a quem está aguardando aqui para entrar.
E aconteceu. Ah, dava um sinal de cansaço, elas pediam troca. E aí eu falava junto com a Profical, ó, a colega pediu para trocar, você vai ter que entrar na mesma intensidade, na mesma dedicação para não cair. E o que ficou, cara, na semifinal e na final, elas falavam durante os tempos técnicos, não deixa cair, não deixa diminuir o ritmo de intensidade. Aí era legal, Guto, Ana, que várias equipes vinham sentar atrás do nosso banco para pegar conversa, para ouvir as instruções e o que a gente falava no campo, no tempo. E eu vi as meninas conversando de outros locais, falando assim, tá, mas elas estão ganhando o jogo de 30 pontos de diferença e elas falaram que não é para diminuir, que é para manter. Mas por quê? Isso dentro do esporte chama-se respeito. A melhor forma que a gente pode respeitar o adversário é jogar dentro do nosso limite, dentro do nosso esforço. Porque caso contrário, pode se transformar em menosprezo, em... A soberba que não precisa ser... Não precisa. A soberba ela tem que andar longe do esporte. Sim. E isso eu tenho procurado ensinar para essas gerações, porque não é só no futebol que a bola pune. É em todo o esporte. Então, se você se propõe a competir, se você se propõe a passar, como elas, 5 dias numa viajando, indo para Toledo, se alimentando de uma forma um tanto quanto diferente do que na sua casa, dormindo com desgaste, é porque elas queriam algo mais. Então, eu entendo que o diferencial que ficou claro é que nós nos preparamos de uma forma, diria que perfeita, para a competição, em todos os aspectos. As meninas estavam full time preparadas para a competição. Marcelo, e agora vem a expectativa para o masculino. Quando que vai ser essa competição? Como é que tá o pessoal do... os meninos estão nessa vibe também? Como é que vai ser a expectativa? Fica uma pressão, né? Porque eu cheguei no treino ontem e sentamos conversar com os meninos. E menino é diferente, né? Eles levam... Eles já estão numa fase assim, 14 anos. Eles são mais... despojados. A palavra seria essa. Eles brincam e tal. Só que daí um deles falou ontem no treino, pois é, nós estamos com uma pressão, né? Porque se as meninas foram campeãs, a gente vai ter que fazer uma campanha para tentar algo mais. E eles estão conscientes disso. E agora a competição ela acontece na segunda semana de novembro, ela vai ser em Medianeira, e nesta competição está dividido em chave ouro, que são os 6 melhores ranqueados do estado, e chave prata, que são os 8 seguintes. E nós estamos na chave ouro. No início do ano, na Taça Paraná, que é a mesma competição, nós ficamos na quarta colocação, mas com um sabor de que poderia ter algo mais, chego na final. Por detalhes que nós estamos corrigindo e projetando que a gente possa ter uma boa participação na competição. Esse é o nosso foco. Mas dizer para você, Ana, Guto, as meninas chegaram segunda-feira à noite. Ontem elas já partiram para os Jogos da Juventude em Campo Mourão. E
E agora eu comentava com alguns pais, nós estamos na metade de outubro e nós temos 6 competições para disputar até dia 10 de dezembro. Uhum. Cara, quase 2 meses, mas nossa, muita coisa. É muita agenda coisa. Intensa pela frente. É o planejamento. E eu brincava com o pai, ele falou assim, tá, mas a minha filha já não para em casa. Sabe? Eu falei assim, esse é o preço da gente ter conquistado as vagas para as finais no primeiro semestre. Significa que o planejamento ele está de acordo e nós estamos conseguindo alcançar os objetivos. Evidente que não dá para estar no topo em todas as categorias. Até porque hoje a ACB ela tem desde o sub-12 masculino e feminino até o sub-17 masculino e feminino. Então, são 5 categorias diferentes em 2 naipes. São 10 equipes. É muita coisa. Fora as escolinhas ainda. Fora, né? O trabalho de formação, que são as escolinhas, que nós temos 10 núcleos. Nossa. Hoje, efetivamente, o projeto Crescendo com o Basquete, ele é uma realidade. E me sinto muito tranquilo em falar sobre números, porque às vezes as pessoas falam de número como se fosse simplesmente despejar números aqui. Eu falo de números comprovando e convidando para ir em cada um dos nossos núcleos e observar que a presença ela é efetiva. Hoje são 414 alunos participando do projeto Crescendo com o Basquete. E eles são divididos em 2 vertentes. Nós temos um chamamento público pela prefeitura, que ele visa atingir 300 alunos. Dentro deste chamamento, nós atendemos colégio, a escola Osvino Weyrich, Antônio Hockenbach, o colégio Cristo Rei, colégio Heron Domingues, colégio Paulo Freire, colégio Frentino Saxer, são 6, e o Centro de Apoio à Família, o CAF, são 7 locais onde no Antônio Hockenbach tem 2 núcleos diferentes por causa da faixa etária, e no colégio Frentino Saxer são outros 2 núcleos de atendimento em naipes e faixas etárias diferentes. Então o projeto Crescendo com Basquete ele atende hoje de 6 até 17 anos. Nós fizemos um intercâmbio há 3 semanas atrás com o Colégio La Salle de Toledo, com alunos de 6, 7, 8 e 9 anos. Ah, mas eles foram jogar basquete? Não. Eles foram brincar se divertir. De basquete. Que legal. Daí você... Tá, mas... Não tinha placar. Não tinha discussão. Não. Eles se divertiam e a única diferença é que eles estavam com cores diferentes, mas que eles criaram uma química de que agora eles ficam, e quando é que nós vamos lá para Toledo para ver o local deles? Então, isso vai acontecer daqui a 15 dias. Então, muito mais do que resultados, muito mais do que título, troféu, medalha, o projeto Crescendo com o Basquete, ele visa formar pessoas, formar cidadão. O orgulho disso é que a nossa professora Cauane, ela foi aluna da primeira turma do projeto,
aluna, ela vê as fotos, ela fala, meu Deus! E hoje ela é uma professora efetiva do projeto, trabalha full time com o projeto, e essa trajetória dela levou este ano a ser convidada a participar das comissões técnicas da seleção paranaense. Ou seja, algo que ela não imaginava há 15 anos atrás, levou ela a algo que ela escolheu como profissão e que ela está começando a colher os frutos. E hoje a Prof. Cal está lá em Campo Mourão com a equipe Juventude e ela está de responsável e tem meu total apoio e confiança pela qualidade que ela vem demonstrando nos trabalhos. É uma professora estudiosa, dedicada, está fazendo sua segunda especialização. Então, o projeto formou cidadão? Formou. Mas formou professores qualificados que saíram do projeto. Isso não tem preço. E transformou vidas, né? Transforma. É o esporte. Sim. Transformando vidas. Inclusive, fica o registro aqui que a gente queria trazer a Prof. Cauane aqui também, né? Talvez uma ou duas atletas que fizeram parte, mas acabou coincidindo essa data no calendário aí de irem representar o Frentino Saxer e Marechal Rondon, claro, né? Nos jogos da Juventude. Jogos da Juventude, fase final. Em Campo Mourão. Divisão Ouro. Divisão Ouro. Então, possibilidade de mais uma conquista aí. O Góes acabou preferindo dar uma descansada e passar essa responsabilidade aí para a Cauane, que já tem condições totais, né, de assumir essa responsabilidade, né, Góes? Inclusive, como você destacou, já fazendo parte de comissões técnicas de seleção paranaense, algo que você, durante mais de 30 anos aí, já teve essa experiência, e agora passando o bastão, né? Claro, ainda nativa, muita coisa para acontecer ainda, mas já com essa, assim, essa certeza de que o futuro, não apenas dos atletas de Marechal Rondon, mas nas comissões técnicas também, está garantido, e Marechal Rondon vai continuar sendo um celeiro do basquetebol, né? Na verdade, fica aquele chavão, né? Ninguém é insubstituível. O tempo passa e é normal que a gente comece a sentir o cansaço. Me sinto ainda motivado, empolgado, e a prova disso, nas últimas competições que a gente disputou, ouvir dos pais, dos atletas, o quanto a nossa comissão técnica ela é motivada e ela faz com que os atletas se sintam motivados, isso não tem preço. Então a gente pensa muito neste ponto. Um fato que eu não comentei antes, mas ele é importante. Existe dentro das competições dos campeonatos estaduais do Paraná, no último dia de competição, existe uma votação dos treinadores para escolher as 5 melhores jogadoras da competição, chama Quinteto Ideal, e são votadas pelos treinadores. E dentro do quinteto ideal, dentro das 7 equipes, então nós tínhamos aproximadamente 90 atletas. Nós tivemos uma das atletas de Marechal Cândido Rondon, a Ana Paula Barreto, no quinteto ideal. Mas nós tivemos a melhor defensora da competição, a Lana Gellen, que no sub-13 foi a melhor jogadora da competição. E a Alana foi eleita a MVP da final, a melhor jogadora da final. E a Alana está com a gente no projeto desde que ela tinha 11 anos. Então, existe projeção. A Alana já passou por 2 seleções estaduais em sua sequência. Ela está na categoria sub-14. E tem muita coisa pela frente ainda. E este ano, só no naipe feminino, nós tivemos 7 meninas
do projeto convocadas para seleções estaduais. Então, estou falando das meninas. De meninos, mesma proporção. O que significa isso? Significa que nós estamos plantando uma sementinha e de que o trabalho realizado pela ACB é um trabalho de compromisso, de dedicação, mas, sobretudo, isso é de qualidade. O trabalho realizado com o basquete da ACB é um trabalho comprovado de qualidade. Quem tem acompanhado, e eu não estou falando só de resultados, eu estou falando de estrutura, de seriedade, de cumprir com os seus compromissos perante a comunidade. Nós estamos de consciência tranquila de que estamos realizando um trabalho que fica marcado em Marechal Cândido Rondon. E esperamos que esse trabalho ele perpetue, porque é um trabalho sério. E assim, já avisando um pouco no futuro, né, Góis? A gente sempre destaca, né? Quando o atleta, você também já falou isso na outra vez que veio aqui, quando o atleta chega ali na casa dos 16, 17, 18 anos, já começa a conflitar os estudos, o jogo do basquete, no caso, e a questão profissional, muitas vezes ter que ajudar o pai e a mãe com algum dinheiro em casa, e tudo isso acaba afetando de alguma maneira o rendimento, o desempenho ou a dedicação do atleta com o esporte, né? E agora com essas meninas, os meninos também na casa dos 14 anos, daqui a 3 anos vai acontecer de novo essa questão, esse embate, e de que maneira já pensar nisso, né? Já tentar focar lá na frente e fazer com que esse talento, essa promessa, não apenas para o basquete de Marechal Rondon, mas pelo jeito do Paraná todo e do Brasil, quem sabe, né? Manter ele dedicado exclusivamente ao basquete para tentar fazer desse menino ou dessa menina, de fato, um atleta profissional, para tentar chegar lá. Claro que tem todo um caminho a ser preparado e desenvolvido. Mas, assim, passa pela sua cabeça, da Cauane, da Secretaria de Esportes, enfim, conversa entre diretores do projeto para tentar cuidar disso também, já que no futuro isso vai ser inevitável e vai haver esse conflito, né? É um tópico interessante, Guto, porque este ano nós tivemos um marco dentro da estrutura organizacional para categorias de base, que é a Bolsa Atleta Municipal. Sim. E isto é algo que fica marcado na história de Marechal Cândido Rondon. Um ponto positivo sensacional que foi dada atenção pelo poder público por esta gestão que está no momento, para oportunizar aos atletas que se dedicam, que têm resultados, de ter uma Bolsa Atleta Municipal para que possam ajudar em casa. Uhum. Este é o primeiro ponto. E nós temos certeza que isso vai evoluir e que este ponto de partida pode ser o sinal para isso que você está se posicionando agora. Talvez esses detalhes possam fazer a diferença nos próximos anos para que esses jovens atletas eles continuem se dedicando, continuem fortalecendo o esporte de Marechal Cândido Rondon, sem deixar de lado o estudo. Sim. Sem deixar de lado algo que eles gostam de fazer, que é a prática esportiva. Então, é algo que deve ser ressaltado. Fico muito feliz pela atenção que a Secretaria de Esportes, através da Prefeitura de Marechal Cândido Rondon, ela deu essa oportunidade. Sim. E eu creio que deve continuar, deve ser dado prosseguimento para os próximos anos, e melhorado, inclusive, claro, para que os atletas que são de Marechal Cândido Rondon, que começam a sua vida esportiva nesses projetos, que eles tenham uma oportunidade, um visual um pouco diferente, para quem sabe justificar para os pais que o esporte também vale a pena nesse sentido. Fico feliz por isso. Igor, dá para imaginar, você falou tanto aqui, né, dos bons resultados, dos números, das conquistas. Dá para imaginar algo maior?
que fuja do Paraná e, de repente, emplacar algum atleta aqui de Marechal, de seleção brasileira, não sei? É, a gente sempre sonha com isso. E nós entendemos que, dentro do grupo de atletas, o primeiro sonho que o atleta tem quando ele começa a fazer parte das equipes de rendimento é estar em uma seleção estadual. Aí ele vai para a seleção estadual. Ele começa a sonhar com algo mais. É natural. E é importante ressaltar que nos últimos anos, o Paraná, que há 10 anos, vamos falar assim, raramente conseguia encaixar atletas em seleções nacionais, porque o eixo ele era Rio-São Paulo-Minas. Nos últimos 3 anos, começou a aumentar o número de paranaenses nas seleções nacionais. Então, hoje, na seleção sub-15 masculina, nós temos 2 garotos do Paraná. Seleção sub-15 feminina, são 3 meninas, 4 meninas do Paraná. Seleção sub-17 feminina, 2 meninas do Paraná. Então, o número está aumentando. Significa que é possível sonhar. Como também nós temos atletas que visualizam assim, eu quero chegar com 17, 18 anos, eu quero ir tentar ir para um clube de ponta, tentar ser um profissional. Ana, já foi feito perguntas para mim assim, pô, Góes, você está tanto tempo dentro do basquete em Marechal Cândido Rondon e a possibilidade de ter uma equipe profissional em nosso município, já sonhei. Mas eu entendo que o porte do nosso município e o custo de uma equipe profissional, ele foge um pouco às características. E eu posso dizer para vocês um exemplo claro que passou por nós. Foi muito positivo, mas hoje nós temos alguns resquícios, que foi o futsal, o auge da equipe de futsal de Marechal Cândido Rondon, da Copa Gril, que colheu frutos. Entretanto, ficou nítido a parte orçamentária, que para um município que está entre 45 e 50 mil habitantes, manter uma equipe profissional gera um custo delicado. E eu posso dizer que, como eu tenho uma vivência dentro deste meio, eu sei que não é tão simples. Sonhar não custa nada. Mas eu entendo que o porte de Marechal Cândido Rondon, e se a gente buscar a nível de estado, seriam pouquíssimas equipes, municípios, que conseguiriam alavancar isso tudo, né? Manter. Então a gente entende e eu não vou, digamos assim, fazer promessas. Não, a gente sonha, mas a gente sonha com o pé no chão. Porque eu sei o quanto é difícil e o quanto eu já vi municípios dar o passo maior do que a perna e esquecer da base e depois pagar o preço por isso. E prefiro estar formando. É algo concreto. E a gente precisa, digamos, o trabalho sério, ele passa por um trabalho concreto. E eu entendo que o legado que o Góes pode deixar para o basquete é de que nós sempre fomos
pés no chão. Nós nunca demos o passo maior do que a perna e deixamos algo para trás. Isso é importante que a gente entenda. Faz diferença. É isso aí. É isso aí. Mais uma vez, nosso basquete sendo cuidado muito bem, né, Ana? Com muito carinho, o Góes, a Cauane, o Jordan, né? Enfim, todos os profissionais que ajudam nesses núcleos, né? Não tem como trabalhar com 400 e tantas crianças, né, Góes? Com três profissionais. Tem que ter o auxílio, a colaboração, né? Você sabe uma coisa que é interessante que eu queria compartilhar com vocês? Hoje, o projeto Crescendo com Basquete, ele tem condições de contratar mais um professor. Nós temos a possibilidade. E não encontramos professor na área do basquete para... Numa cidade que tem curso de educação física pública. É, né? Isso verdade. É um ponto que precisa ser discutido, né, Góes? Vamos, né? Como eu já trabalhei dentro do ensino superior, isto é um assunto para gerar uma polêmica, porque os cursos de educação física hoje, e se tratando de bacharelado, sim, né, ele não desperta mais que o aluno ele esteja ligado ao esporte, seja ele individual ou coletivo. O pessoal vai para a academia. Basicamente é academia, né? Então, muito isso, personal, né? Forma para ser personal. E essa, que essa a gente observa. É uma realidade. A gente está passando por isso. E isso gera também um desconforto, porque está faltando gente para trabalhar na quadra, no campo, na pista. Está faltando. Então, campo de trabalho para os jovens que de repente vão acompanhar a nossa conversa, tem. Eu estou muito feliz porque eu estou conseguindo motivar uma aluna minha de terceiro ano do ensino médio, que ela deixou claro para mim: eu quero cursar educação física para trabalhar com treinamento na quadra. Basquete. Cara, isso, você ouvir isso, é algo que fala, pô, você realmente deixou, você plantou algo dentro desta aluna que motivou ela a, quem sabe, seguir o caminho. E eu entendo isso também pela Cauane, que foi minha aluna no colégio e depois ela teve essa oportunidade no projeto e hoje ela não esconde que ela quer seguir esses meus passos. E eu estou fazendo o possível para que ela se sinta confortável para futuramente tocar o projeto. Que possa acontecer, né? Com certeza a Cauane tem essa condição de todo esse preparo aí técnico também, né? De estudos e essa motivação toda que o Góes passa para ela e para os atletas. Parabenizar mais uma vez, né, Ana, o Góes. As meninas, especialmente, né, as 14 meninas que estiveram lá em Toledo, 11 delas remanescentes do título ano passado, né? Então não é que mudou o time e conquistou, não, foram basicamente a mesma equipe que esteve lá nesse bicampeonato. Quem sabe ano que vem o sub-15, né? Vai saber, né? Se manter agora a gente falava isso logo que foi campeão, aquela alegria e tal. Aí eu falei para as meninas: a gente está contente, eufórico, só tem um problema. Agora todo mundo vai querer bater nessa equipe. Uhum. Chegar no topo é difícil, mas perfeito. Ficar se mantendo lá é muito mais, né? Sabe, todo mundo vai se preparar muito, vai se fortalecer para numa oportunidade falar: não, nós ganhamos. Gente é uma das campeãs. Né? Então, mas assim, o que vale é o momento, o que vale é... Eu entendo assim, é o marco, é a história. Tá escrito, essas meninas, lá, né? Elas marcaram a história do basquete de Marechal Cândido Rondon, do basquete do Paraná, porque elas vêm crescendo, elas vêm se mantendo. E
E isso não é tão simples assim. Você fazer meninas de 12, 13, 14 anos, às vezes deixar de fazer algumas coisas que elas gostam para ir treinar basquete e para aguentar o góis ali na quadra, para aguentar, porque a Cauane está começando a entender que... Tem que ser... Tem que cobrar. Você tem que ser... Para você ter resultado, você tem que ter disciplina. Isso é fato. É. Então, estou contente porque a Cauane ela está entendendo isso e colocando em prática. Feliz porque é algo que a gente está conseguindo fazer os alunos entenderem. É diferente. Uma geração tão difícil como essa de hoje em dia, né? Tão tecnológica, né? Exatamente. Fazer elas deixar o celular de lado para pegar a bola 5:30 da manhã e arremessar. Isso aí. Algo está realmente diferente naquela quadra do CAF, né? Então, é isso aí. Parabéns pro Góis, para as meninas parabéns, e todo mundo. Parabéns. E me mando, como é que é? Emendo os parabéns aqui, porque realmente quando a gente conversa contigo, Marcelo, a gente sente o teu carinho, o teu amor pelo basquete, tantos anos, né? Sim. Tanta dedicação. Então, assim, só tem que parabenizar e assim, dizer que a gente fica muito feliz quando a gente vê pessoas que plantam sementinhas. E continuam plantando, né? Já está colhendo, mas continua plantando. Então, esse trabalho não tem palavras, né? Eu acho que é o esporte transformando vidas e isso faz toda a diferença, não só em Marechal, mas no mundo, né? Então, parabéns mesmo pela pessoa que tu é, pelo profissional e por estar aí fazendo o basquete de Marechal, fazer história. Eu tenho que agradecer para vocês a oportunidade de estar falando de algo que passa da paixão. Eu estou dentro do basquete, estou completando 34 anos de quadra. Bom, você fala isso assim? Falo, porque eu não estou pensando em parar. Fica o recado. Quanto mais eu penso que eu sei, mas eu entendo que eu preciso estudar. E eu falo abertamente porque eu não canso de me atualizar, eu não canso de estudar, eu não canso de modernizar e cobrar dos meus alunos que estejam dentro do contexto viver basquete. Dizer para vocês que esses 34 anos geraram muitas coisas. Mas a principal delas é poder andar de cabeça erguida e dizer que hoje parte do nosso projeto ele é mantido por empresas de ex-atletas do basquete. Hoje, empresários consolidados em Marechal Cândido Rondon e fora de Marechal Cândido Rondon, que foram atletas e fazem questão de estar ajudando. Por que eles fazem questão? Porque eles entendem que é um trabalho honesto, um trabalho sério e que dá resultado. Dá resultado. Não só de títulos, mas de formar. Você falou plantar sementinha? Nós vamos continuar plantando a sementinha. Eu, a Cauane, o Jordan e todos que passarem pelo projeto, a gente quer fazer com que esses alunos que passam por lá, eles não vão só passar, eles vão levar alguma coisa que eles vão lembrar. Ah, eu passei pelo projeto Crescendo com o Basquete. Alguma coisa de positivo eu vou lembrar de lá. Isso faz diferença. Então, fico muito grato a vocês pelo convite de poder vir aqui falar da alegria, do orgulho de representar o Marechal Cândido Rondon. De mostrar que a gente faz basquete, mas pro bem da comunidade, pro bem daqueles que amam o esporte em Marechal Cândido Rondon. Então, só tenho a agradecer por tudo que vem acontecendo dentro da associação Crescendo com o Basquete, uma diretoria extremamente atuante, participativo. Preciso deixar um abraço especial pro Rômulo, pro Rui, nosso presidente,
para Márcia, para Chaia, para Cal, outra aluna, ex-aluna do projeto, hoje na diretoria da nossa associação, para o Dioguinho. São pessoas que fizeram e fazem acontecer o projeto Crescendo com Basquete. É isso. O Arena Presente vai ficando por aqui. Hoje recebemos o técnico de basquete, professor Marcelo Góes. Lembrando que o nosso programa tem o oferecimento da ABB, Associação Atlética Banco do Brasil. Siga as nossas redes sociais e fique por dentro de tudo o que acontece em Marechal e região. O Presente, você bem informado.